Imagina o seguinte, você está ali cheio de gente ao redor de você, seja uma reunião de trabalho, seja um encontro social, mas você sente que você não pertence a esse grupo. As conversas de certa maneira fluem, as piadas são compartilhadas, mas você ainda se sente desconectado. É como se você estivesse vendo de fora de uma janela um grupo de pessoas compartilhando informações e você ali no meio daquele grupo. Essa sensação de não pertencimento, de desconexão ou até o real isolamento em que nós sequer temos pessoas ao nosso redor é algo que nós experimentamos a cada vez mais em nossa vida, e ela pode ter consequências sérias se não for devidamente abordada. Esse sentimento de não se encaixar pode começar muitas vezes como uma sensação sutil, mas mais uma vez, se não for reconhecido e tratado, pode levar até o isolamento social, tanto no ambiente de trabalho como na vida pessoal. E a compreensão, portanto, das quatro causas e três consequências é de fato o primeiro passo para você se reconectar, e não só com os outros não, muitas vezes é com você mesmo em primeiro lugar. Vamos nessa então? Se você gostou, já deixa aqui embaixo o seu like, se inscreve aqui no canal, ativa as notificações, afinal isso é importante não somente para você, mas também para o canal, afinal estou aqui há 10 anos compartilhando, se você fizer isso, isso chega para mais pessoas que também vão se beneficiar, entender melhor como o cérebro delas funciona e colocar o cérebro para trabalhar a seu favor. Então, vamos lá, quais são as causas desse sentimento de não pertencimento? O grande ponto é que esse sentimento ele pode surgir de várias formas e pelas mais diversas causas, muitas das quais estão profundamente enraizadas nos nossos padrões cerebrais, então vamos explorar alguns desses pontos. O primeiro deles é diferenças de valores e crenças. E essa é uma das causas mais comuns desse sentimento de não pertencimento, quando nós temos a percepção de que os nossos valores e crenças são diferentes das pessoas que estão ali ao nosso redor, às vezes no ambiente de trabalho, por exemplo, se a cultura da empresa ou o comportamento dos colegas não estiverem alinhados aos seus princípios, você pode sentir que você não faz parte daquele grupo. E essa sensação vai se amplificando por padrões que reforçam a ideia de desconexão, levando você a evitar interações, evitar repetir aquilo que você não concorda que os outros estão fazendo e você, portanto, se isola, se afasta como uma forma de proteção. Segundo componente é experiências de rejeição. Quando a gente passa por experiências de rejeição, seja na infância, seja na adolescência ou ainda na vida adulta, isso tende a deixar cicatrizes profundas que afetam a nossa capacidade de verdadeiramente se abrir e se conectar com as outras pessoas. Esses eventos podem, mais uma vez, levar à criação de padrões cerebrais que associam essas interações sociais com dor, com desconforto, com o possível risco de, eventualmente, se decepcionar ou frustrar com uma pessoa, fazendo com que, mais uma vez, você evite as situações sociais pelo medo de ser rejeitado novamente, alimentando mais uma vez o ciclo de isolamento. Outro componente são as expectativas não atendidas. Muitas vezes nós criamos expectativas sobre como as relações sociais ou profissionais deveriam de fato ser e muitas vezes criamos expectativas irrealistas, que obviamente não são atendidas, e isso pode levar a uma frustração que se transforma em um sentimento de não pertencimento. É quando, por exemplo, a gente cria uma expectativa de que as pessoas sempre nos apoiem, sempre nos valorizem e sempre nos elogiem, sendo que muitas vezes nós não fazemos exatamente aquilo que nós esperamos dos outros, afinal, nós temos outras preocupações e quem sabe os outros também têm. Então, cuidado em primeiro lugar com as nossas próprias expectativas, porque esse é um padrão que muitas vezes leva a uma percepção de que o outro está agindo de forma errada, sendo que simplesmente é uma expectativa criada por você. Então vamos agora para um outro componente que é exatamente algo mais interno, mais pessoal, que é, portanto, a nossa autopercepção e a baixa autoestima. Afinal, a forma pela qual você se enxerga também desempenha um papel crucial no sentimento de pertencimento. Afinal, se você tem uma visão negativa de si mesmo, talvez você acredite que você não é interessante para aquele grupo ou até digno de fazer parte de certos grupos. E, obviamente, quando você tem esse tipo de sentimento, você também se afasta, mais uma vez levando a um ciclo vicioso, negativo, que se retroalimenta, fazendo que você se afaste e muitas vezes perceba, poxa, realmente eu não faço parte daquele grupo, então você vai se afastando dia a dia, cada vez, simplesmente se sentindo mais isolado. Consequências do isolamento social.
E é exatamente essa somatória de fatores que vai fazendo com que a gente vai muitas vezes se isolando, perpetuando essa sensação de que nós não merecemos, não deveríamos estar lá, as pessoas são de fato não adequadas para aquilo que nós acreditamos que elas deveriam ser, ou seja, nós vamos simplesmente criando como se fosse um imã contrário das pessoas, querendo só se afastar. Há uma certa força, quando você se aproxima de alguém, existe internamente uma vontade quase que natural de sair de perto, afinal isso gera desconforto. E sempre que você tem desconforto de estar do lado de alguém, de simplesmente ficar em silêncio do lado de uma pessoa, às vezes de compartilhar algo seu, ou às vezes de fato de compartilhar a sua vida com outra pessoa, os seus momentos, isso vai simplesmente fazendo você gerar mais desconforto na próxima vez. Afinal, você simplesmente foi evitando, ao invés de aprender a ficar próximo, aprender a interagir, aprender a compartilhar, aprender as diferenças de outras pessoas, você muitas vezes foi se isolando. Isso é agravado com as redes sociais. Afinal, o que acontece hoje em dia é que simplesmente todo o comportamento é alvo de crítica. Se você diz algo, está errado. Se você não diz algo, está errado. Se você não faz nada, está errado. Se você faz algo, está errado. Sempre há alguém criticando nas redes sociais e muitas vezes, mesmo quando não é contra você, você percebe que qualquer comportamento, pensamento, fala ou existência é alvo de críticas. Então, para evitar essa crítica, a gente vai simplesmente criando uma defesa. A gente pensa, poxa, e se isso acontece comigo? E aí o que acontece? Você sequer faz, você sequer fala, você sequer interage, isso de fato está virando quase como uma grande epidemia. Epidemia de compartilhar, epidemia de realmente ser autêntico, nós estamos nos isolando. Por isso, temos a cada vez menos amigos. Te pergunto, quantos amigos, de verdade mesmo, aqueles que você pode ligar a qualquer momento, que ele vai na sua casa, ele sabe tudo de você, você sabe tudo dele? Comenta aqui embaixo nos comentários. Escreva um número, de 0 a 100. Quantos amigos você tem? Põe o número aqui embaixo só para a gente perceber quanto que de fato isso está ficando complicado. E não fique acanhado, que se você for escrever 0, talvez até 1, é mais ou menos isso que a gente tem. Hoje em dia, na maior parte das vezes, 0. Então entenda que, obviamente, isso não é natural para o cérebro humano. Nós somos seres sociais, nós somos o que somos por conta desse compartilhamento, afinal, nós sozinhos, imagine só, na selva, largar um ser humano, nós não duramos muito. Nós somos, de fato, o que somos porque podemos e compartilhamos. Quando nós começamos a perder isso, nós começamos a deixar de ser humano. Olha que coisa estranha, afinal, isso, de fato, é o nosso grande diferencial que está sendo perdido. Então, vamos analisar aqui algumas das consequências disso. Primeiro é aumento da ansiedade, muitas vezes até da depressão. O isolamento social está diretamente ligado ao aumento da ansiedade e da depressão. Afinal, quando você se isola, você perde conexões sociais, que são, mais uma vez, essenciais para o bem-estar emocional do ser humano. E essa falta de interação social pode levar a sentimentos de tristeza, de solidão, de desesperança, levando a um ciclo complexo e difícil de quebrar. Dificuldade em relacionamentos pessoais e profissionais. Portanto, o isolamento pode sim prejudicar seriamente a capacidade de manter relacionamentos saudáveis, tanto na vida pessoal como no trabalho, porque sem um senso de pertencimento, você pode tende a começar a se afastar das pessoas que poderiam até te ajudar naquilo que você tem que fazer, nos seus projetos e também um certo apoio emocional quando as coisas estão difíceis. Afinal, as coisas ficam difíceis. Existem dias que aparecem problemas, um ou outro só, porque quase não existem problemas na vida pessoal e profissional, não é mesmo? Então, nesse um ou outro dia que aparece, você não tem um apoio social, você tem que lidar somente com você para esses momentos. Então, as coisas ficam mais pesadas, mais carregadas e, obviamente, isso é prejudicial. Diminuição da autoestima. Quando o seu isolamento se prolonga, isso tende a levar a uma certa queda na sua autoestima, afinal você se vê isolado. Talvez você pense, poxa, mas ninguém gosta de mim, ninguém quer me ter por perto, eu não tenho ninguém para compartilhar, ou seja, você se sente inferior frente a outras pessoas que nas redes sociais estão ali cheias de amigos, milhões de seguidores, como se de fato elas todas tivessem a chance de ligar a qualquer momento e todos fossem verdadeiramente amigos. Mas o fato é, o nosso cérebro vai ter sim uma certa sensação e percepção de que nós não somos pertencentes, nós não temos amigos, nós não somos merecedores de outras pessoas, e isso muitas vezes faz com que a gente sinta que nós não somos
bons o suficiente. E, obviamente, isso leva a uma espiral de autocrítica e de autossabotagem, superando esse sentimento de não pertencimento. Portanto, agora que nós entendemos as causas e consequências desse isolamento social, é importante que a gente fale sobre como superar este sentimento de não pertencimento, e aqui estão algumas estratégias que de fato podem te ajudar. A primeira delas, e a mais importante, é autoconhecimento e a identificação de padrões cerebrais. O primeiro passo, portanto, para você superar esse sentimento é desenvolver um maior autoconhecimento, avaliar e entender efetivamente o que está te levando a não se conectar. Porque não existe uma única razão que eu possa te dar aqui, porque isso é muito particular. Talvez você se afaste por não achar que você é merecedor, talvez porque simplesmente você não gosta da pessoa, talvez porque você está trabalhando na coisa errada, talvez porque você está num ambiente errado, talvez porque você está no país errado, no relacionamento errado, não sei. É uma coisa muito particular, mas é essencial que você identifique o cenário, ou seja, o que está acontecendo, mas também o que tem por trás. Quais são as suas crenças? Quais são os seus valores? Muitas vezes você está sim no lugar certo, mas você tem uma crença, uma expectativa irrealista. E se você fosse para um outro lugar com esta exata mesma crença, você não resolveria, você simplesmente perderia o tempo de ir para outro lugar ou para um outro relacionamento, porque o problema está na sua crença, na sua expectativa, nos seus valores. Então, sim, é importante entender duas coisas: o seu contexto, a sua situação, mas também o que você tem de expectativa em relação àquilo que está drenando essa sua energia, essa sua vontade de compartilhar, de interagir. Esse é um ponto. Mas, ainda dentro de autoconhecimento, existe uma distinção de duas palavrinhas muito importantes, que é a introversão versus a extroversão. Existem pessoas que são naturalmente mais extrovertidas, e isso vai fazer com que elas interajam muito mais com outras pessoas. E se você é uma pessoa introvertida, isso jamais é um defeito. Existem pessoas muito famosas, pessoas muito ricas, pessoas com sucesso em tudo que você pode imaginar, introvertidas. Então isso não é um problema. A introversão é simplesmente um traço comportamental, é uma característica sua que faz com que você busque recuperar a sua energia sozinho. Aquele dia que foi simplesmente desgastante. Tem gente que fala, cara, eu tô sem energia, eu preciso sair, ir pra balada, conversar com os meus amigos. E tem gente que depois de um dia desse, tudo que quer é a sua cama, é o seu sofá, e fica sozinho, me dá silêncio, pelo amor de Deus. Isso não é um problema. Não misture as coisas. Isso é simplesmente quem é. Você é uma característica, e de fato existem tanto pessoas extrovertidas como pessoas introvertidas. Essa interação social, ela acontece em ambos cenários, mas o introvertido interage não o tempo inteiro. Ele precisa de um momento com ele mesmo, mas obviamente é importante que mesmo o introvertido tenha pessoas que ele possa compartilhar do jeito dele, que ele se sinta confortável, que ele queira compartilhar momentos, dúvidas, anseios. Então, antes de querer achar que tem pelo em ovo, muitas vezes é só um traço comportamental seu, mas ainda assim, obviamente, isso não faz com que você tenha que se isolar. Isso é uma forma de recuperar a sua energia. Todos nós precisamos, ainda assim, de amigos, ainda assim, de outras pessoas. Então, avalie com carinho e com cuidado para não se cobrar ser aquilo que você não é, porque a pior coisa que um introvertido pode ter é uma expectativa de ser extrovertido. Isso é bastante sacana consigo mesmo, não é? E agora voltando, o outro elemento é reprogramação de padrões. O cérebro, ele é absolutamente adaptável. Uma vez que você identificou que você tem o padrão de querer sair de perto de pessoas que muitas vezes não são alinhadas, ou querer sair de perto de pessoas em momentos de dificuldade, quando de fato você tinha que se impor, que se posicionar, e você percebeu que este padrão não é benéfico e não vai te construir a vida que você realmente gostaria de construir, esse é o momento de você entender que você tem que reprogramar os seus padrões. Em uma aula chamada Controle o Seu Cérebro, por exemplo, eu vou ensinar técnicas específicas para aprender a lidar com padrões que nós temos, tais como preguiça, procrastinação, falta de foco, ansiedade, e esse que nós estamos discutindo. Afinal, todos eles, de certa maneira, têm uma relação com um certo desconforto cerebral ou até emocional em relação àquilo que, de fato, tem que ser feito. O cérebro, ele precisa aprender a se tornar mais
resiliente. Se você, portanto, quer aprender a fazer isso, treinar o seu cérebro para tornar ele mais resiliente frente ao desconforto, para que realmente você faça o que tem que ser feito, independente de hoje eu estou com vontade, hoje eu não estou, hoje está chovendo, então eu não vou treinar, hoje isso, hoje aquilo, cheio de desculpas. Então, treinar o seu cérebro, a resposta para isso é só você entrar no link que está aqui na descrição e no comentário fixado, que aí você participa dessa aula, que eu vou te explicar isso tudo em muito mais detalhes. Mas esse é só um parênteses aqui, porque o que eu quero realmente é que você entenda que nós estamos sim nos isolando. Nós estamos a cada vez mais fechados no nosso próprio mundo, e isso nos priva de não somente compartilhar momentos, mas no fundo o que a gente precisa entender é que nós estamos aqui nesse mundo para gerar valor, para deixar um pouco nos outros daquilo que nós temos de conhecimento, de repertório. Afinal, nós passamos pela vida, nós aprendemos, passamos por desafios, dificuldades, para realmente formar aquilo que é o nosso repertório. E enquanto nós temos esse repertório guardado somente para nós, nós não geramos valor, nós não impactamos, nós não criamos o nosso legado, nós não crescemos, não expandimos, não prosperamos. Afinal, nós só conseguiremos tudo isso quando nós podemos deixar um pouco de nós nos outros, seja através de um negócio, seja através de uma amizade, seja gerando valor da forma que for. Mas é sempre quando nós percebemos que nós podemos contribuir com o outro que nós nos sentimos úteis. Então, preste atenção se você está se isolando, porque isso vai levar a um sentimento de, poxa, será que eu sou útil? Não se permita isso. Volte o vídeo, pense nos pontos, como você pode resolver. E se você realmente quer mudar os seus padrões, volte para o link que eu te falei, se inscreva lá, porque eu vou te ajudar exatamente nisso. Então, se você gostou desse episódio, gostou dessa reflexão, considera ela importante, mais uma vez, deixa o seu like aqui, senta o dedo nesse like, se inscreve no canal. E se você quer um conteúdo sobre auto-julgamento excessivo, então o que você tem que fazer é, mais uma vez, deixar o seu like, afinal você já deixou, não é mesmo? E comente aqui embaixo um %. Afinal, nós vamos juntos rumo ao 1%. Se tiver mais de 100 comentários de 1% nesta semana, eu faço um vídeo especial sobre auto-julgamento excessivo e você vai perceber quanto isso, de fato, te trava não somente para as relações, mas para muito mais coisas que, de fato, você está se privando e se fechando por conta dessa pequena e grande palavrinha, auto-julgamento. 1% aqui embaixo, te encontro no próximo.